Tonight there's no way back. The whole town is all about summer and we have enough. Why do last us until morning light? Yes, it might be true. I'm a little bit out of my mind. Let it sweep us off our feet without a fight. You know the sun can wait. I know this is borrowed time. They've come to nine, but still I bet on a miracle to happen. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Agora são 8:30 da manhã. Acabei de tomar meu café. As crianças e o esposo ainda estão dormindo. Sempre eu tomo café da manhã sozinha, que geralmente eles estão dormindo. Vou começar a organizar a casa, tirar pó. Como nós estamos mexendo na casa, construção, reforma, ajunta bastante pó. Mesmo fechando a porta, a janela, não tem jeito. Entra pó dentro de casa. Então, eu vou tirar um pó, passar pano no chão, molhar minhas lindas, que estão precisando de água. E é isso, gente. Vamos começar a organização na casa. Convido você também aí do outro lado a se animar, a começar a sua rotina também. You know it still hurts a little bit, but not that much. 'Cause if you want somebody else, who am I to judge? I've been thinking about you all the time, but that's alright. I'm starting to get used to it, think I'll survive. I met you in the summer, when you left it was cold. Said we loved one another, guess that we were wrong. I met you in the summer, our love was out of control. Crazy without you, I'm so alone. I met you in the talking to myself now and then. I'll try to laugh, but I'll cry a bit as well. I was never any good at being away from you. I met you in the summer, when you left it was cold. Said we loved one another, guess that we were wrong. I met you in the summer, our love was out of control. I've been going crazy without you, I'm so alone. I met you in the summer.
hurts a little bit, but not that much. As coisas tá bastante pó, não tem jeito, entra mesmo pó. Aí tirar pó, organizar aqui a sala, ó. Aí a cozinha tá assim, tem uma louça aqui para guardar, que tá a mesinha do café da manhã. Não vou mexer agora porque daqui a pouco eles levantam e vão tomar o café deles. If you want somebody else, who am I to judge? I met you in the summer when you left, it was cold. Said we loved one another. Guess that we were wrong. I met you in the summer. Our love was out of control. I've been going crazy without you. I'm so alone. I met you. One step behind, wishing I could read your mind, but I'm ready. Yeah, never ready. I wish I could have made it stop the first time that you stood me up. I wasn't ready. Yeah, never ready. Like a forbidden fruit, I'm still craving for. I'm still wanting. A mesa está bem empoeirada. Olha só a cor que ficou o pano. Agora eu vou virar o pano, parte limpa, e passar de novo. Segunda vez que eu passo, ó, ainda sai um pouquinho de sujeira, ó, de pó. Quando eu vejo que está com bastante pó, eu passo duas vezes, para ter a certeza que limpou direito. Remember when
is patient. Go run away, get it out of your system. Come back when you're older. Go find a place where you can't be the victim. And come back when you're older. Go catch the storm within your broken bones. And be wild, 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 wild. Pessoal levantou para tomar café, estão lá na cozinha. Agora eu vou organizar os quartos. Vou tirar os tapetes para lavar, colocar o lençol na cama, tirar um pozinho e passar o pano no chão. Prontinho, cama arrumada.
O chão está bem empoeirado, está bastante sujo. Como falei para vocês, mexe com construção. Mesmo a porta fechada, a janela, não tem jeito. Entra pó. Quarto limpo, que delícia! Tudo limpinho, tirado pó, chão limpo. Não vou abrir a porta porque não adianta, que se eu abrir, vai entrar pó aqui dentro. Like a circle that floats around me, keeping me safe and sound. And when I fall, you've tied a rope to me. You're blessing me every day. I was down with an illusion, like a sparrow with broken wings. But now I shine with your reflection on me. I'm getting back up on my feet. Terminei de limpar os quartos, já tirei pó de tudo, como mostrei para vocês. Ó, já tá tudo tirado o pó. Falta só passar pano no chão. Já coloquei o balde com pano de chão aqui, desinfetante. Thank you.
Prontinho, casa limpa, tudo no lugar. Só o tapete que eu tirei para lavar, vai ficar sem tapete essa semana. I would do anything just to get you back again. I would do anything at all. I know I'm not innocent. You deserve a better man. Let me just hold your hand once more. I wanna take you out. Prontinho, já temos uma casa limpa, organizada. Que delícia, né? Tudo de bom ver a nossa casinha limpa, cheirosa, tudo no lugar. Dá uma paz enorme, né, gente? Ver a casinha da gente limpa. É cansativo, mas vale a pena ver tudo limpinho, tudo organizado. E é isso, gente. Eu espero que você também tenha se animado aí do outro lado, a organizar sua casa, alguma coisinha que está fora do lugar. Agora eu vou curtir um filminho, chupar uma laranja, ó, tem umas laranjinhas aqui. Eu espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo aqui no canal. E se você é novo no canal e ainda não é inscrito, ou você me segue há algum tempo e ainda não se inscreveu, eu te convido a se inscrever aqui embaixo, ativar o sininho para você estar recebendo todas as notificações. E deixa aquele like, aquele joinha que é muito importante para o crescimento do canal. Deus abençoe, tchau, até o próximo vídeo. You can try to fool yourself, like you love somebody else, but you and him will never feel the way we do.